Show no fear, show no fear. Think of me by your side. All is clear, know what we have to do. Show no fear, baby, it'll be alright. I know that it's hard being apart, but soon I'll be there with you. Viva superou todas as nossas expectativas. Nós chegamos aqui e os nossos olhos brilharam. Maravilhoso. Esculacho. Viva! Beijo! Quando a gente cria uma expectativa em relação a um evento e a Viva chega e surpreende a gente de todas as formas e supera todas as expectativas que a gente criou em cima disso tudo. Valeu, Viva! Viva! Eu só tenho a agradecer por esse momento, por essa festa maravilhosa, pelo atendimento, pelas emoções vividas aqui. Realmente foi assim, sensacional. Valeu, Viva! A festa tá maravilhosa, superou todas as nossas expectativas! I know that it's hard being apart, but soon I'll be there with you.